Semana do Consumidor. Magazine Luiza. Ofertas com até 70% de desconto em até 24 meses sem juros. Smart TV 43 LG, 1.499 em 24 sem juros. Geladeira Brastemp Prosper Gigante, R$ 99,90 sem juros mensais. Samsung A30S, R$ 129,90 sem juros por mês. Cozinha de aço Itatiaia, R$ 10,39,90 sem juros. Samsung A10S, R$ 89,90 sem juros por mês. É a maior liquidação da Semana do Consumidor.